Mas cobra tem mesmo? Lagarto. Mas você já viu cobra mesmo, opa, de verdade? Tapará! Fala galera, beleza? Eu sou o Gonzo, começando mais um vídeo pra vocês. E vocês não têm ideia, duvido alguém acertar. Já pode tentar deixar aí nos comentários onde que a gente tá indo gravar futebol. Tô até pensando em fazer disso um novo quadro do meu canal: jogando futebol em locais bizarros, em locais diferentes, que nunca ninguém jogou futebol. E esse é um dos lugares que a gente tá indo agora. Tô aqui com a Laís, com o Tio Show, que vai levar a gente como nosso instrutor aqui da trilha. E nós estamos gravando esse vídeo aqui em Jurema, Águas Quentes. Já vou deixar o Instagram deles aqui embaixo. Não consigo mexer meu dedo porque eu tô segurando a bola aqui. Vou deixar o Instagram deles aqui embaixo aí, amor. Aponta aí pra mim. O tio também voltou. O link do site também tá na descrição. Tá um resort muito bacana. Antes, se inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa o like também porque é muito importante pra gente. Demorou? Comenta bastante, compartilha com seus amigos. E bora. E olha a floresta. Não, é, olha isso aqui. O tio falou que já viu vários bichos lá. Cobra, o que que tem lá? Tem pati, guaxinim. Mas cobra, tem mesmo? Lagarto. Mas você já viu cobra mesmo, opa, de verdade? Demais. Corda, nossa, velho. Eu já tenho meio que medo de trilha por causa de bicho. Cobra, o tio falou que tem lagarto. Lagarto, tipo assim, ele falou que é normal. Lagarto, ele vê, ele não faz mais nada. Só que cobra, ele falou assim: ah, eu já tive sorte de ver cobra algumas vezes lá. Como assim sorte? Eu quero que passe mais longe que tudo. E aranha, essas paradas, tio. Ah, isso aí é tranquilo, mas... Isso aí é de boa. Você é louco. Ai, caraca. Eu vou tentando filmar alguns trechos aqui pra vocês, mas eu tô mais com medo que tudo. Partiu. Ó a mochilinha dele de cobra aventureira. Eu já escuto uns barulhos aqui, eu já fico, mano, cagando de medo. Jogar futebol, sei lá onde que vai ser, onde que o tio tá levando a gente. Galera, aqui no meio da trilha tem uma cascata muito louca. A gente vai jogar futebol ali também, mas esse não é o nosso destino. Ixi, acho que não vai dar pra jogar bola lá não, hein? É, joga lá. Ai, meio embaçado, hein? Cê é louco? O que vai dar? Escorregador gigante. Aqui vai, mas ali na cascata não vai dar não, hein? Você vai escorregar aqui, amor? Eu, lógico que eu vou. Eu vou jogar bola aqui ainda. Vai, olha, vamos tentar. A corzinha da água. Que é raiz, moleque. É água do rio mesmo. Não tem conversa, não. A água tá bem gelada. O chão é bem liso. E não dá pra ver o fundo. Ah, de boa. Vamos comigo então, tá? Pode ter bicho lá? Ah. Sei, né? Nossa, vem que gelo. Tá gelada. O tio João não se responsabiliza. Ele vai, ó. Vamos! Tá geladinha a água? Vai. Ele vai que vai. Não vou mandar, até meu último. Ui! Ai, bicho! Ah, bicho! Ah, tá vivinho, velho! O chão é muito, tio. Hã? Nossa, vocês não têm ideia, galera. O chão é limbo, tá ligado? É muito liso, velho. E é meio ai, nojento. Ai, deve dar agonia. Já pode ir? Não, amor. Já pode ir? Não tem nada lá embaixo. É, não tem nada. Cuidado. Cuidado, não vai bater a cabeça. Gente. Calma. Ah! Ui, já foi. Ah! Jogando bola, velho, no meio do rio. Mais louco que tudo. Merece muito like esse vídeo, velho. Deixa muito like, compartilha com geral. Vamos tentar ir mais pra lá agora. Pior é que a câmera tem que ir junto, né? Olha isso onde a gente tá, velho. O escorregador ali, ó. Mano, agora morreu, hein. Será que dá pra gente ir ali? Olha um dia que eu queria jogar bola, cê é louco? Não, não dá, dá pra escorregar aqui, velho. Se cair aqui, um abraço, hein? Ó. Não, mas aqui tá de boa. Vem, amor. Já descer por aí? Mano, aqui deve ter cobra, velho. Certeza absoluta que tem cobra. Hã? O que você falou? Tem bastante barro aqui. Barro? Aham. Maria. Ah, dane-se. É conteúdo, né? Credo, velho.
Não vai não? Olha que da hora, velho. Eu queria ir ali, ó, na cachoeira. Ou pelo menos aqui nesse caminho, tá vendo? Mas não dá pra gente chegar ali. Pra gente passar aqui, tá muito barro e pode afundar. E ali, será que rola? Tá de boa, tá de boa? Aí dá? Não, mas entrar aí? Deixa eu ver se eu consigo ir. Se a bola cair, você pega. É, é. Se não... Olha o tamanho da aranha, caralho! Tá bom, tá bom. Vamos pro nosso próximo destino, já deu. Esse aqui é uma defesa, galera, na cachoeira, vai aqui. Taparão! Sai, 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 que é sua, Taparão! Brasil! Já estamos subindo aqui, ó. Aqui vai pra Floresta dos Gnomos. Qual que é a chance de eu entrar ali? A gente já veio daqui. E agora o tio falou que aqui é a subida mais pesada. Eu já tô meio cansado. Mas tô com a bola aqui, né, moleque? Vamos jogar a bola lá. Não podia jogar a bola aqui depois. Olha isso aqui. Isso aqui é fera? Você é louco. Vamos que vamos. Ai, caralho! Mas você já viu cobra mesmo? Opa. De verdade? Demais. Coral. Oh, coral, gente. Ai, caralho! Ai, caralho! Quebrou, olha. Você quebra um galho agora. Caralho, vai. Que cagaço, velho. Não, vai. Ô, tio, mano. Bom, é que vocês não sabem, velho. Eu juro. Eu tenho maior medo. Duvido que alguém não tenha medo assim. Você é louco? Olha meus batimentos. Tá maluco. Tem uma subida aqui pesada, hein, amor? E eu tô como? Chinelo Lobbit. Vamos ver, filho. Olha lá. É, você tá de tênisinho, né, tio? Olha lá, é, né? O tio vem todo sábado. Olha lá. Agora o tio Show falou que vai na frente, porque foi aqui que ele encontrou as cobras, oh, real mesmo. Básico, é, formigueiro tá tendo, né? O tamanho da minha casa, esse formigueiro. Mano, aqui tem muita cara que tem cobra nessas, né, folhas aqui no... Ai, amor! E a Rita tá cantando ali, ó. Olha como é que ela sobe. Ah, Rita, que eu retiro a Rita. Chegamos! Só que você acha que acabou a trilha? Já era? Tem que subir mais 200 degraus. Aqui a gente chegou no primeiro nível. Primeiro passo já foi dado. Olha a vista. Mas esse é o primeiro nível ainda, a gente vai subir mais. Chegamos. Olha essa vista, galera. Caraca, mano, olha isso aqui, velho. Que lugar bonito. Olha, ali é o Lagos, que é a parte mais antiga, e ali é onde a gente tava, ó. Onde a gente tá hospedado. Olha a distância que é. É muito longe. Olha em volta. Só tem mato, velho. Não dá pra ver nada. Jogando de leve, tipo, só batendo umas embaixadinhas. Por quê? Se a bola for muito alta, filma a altura, amor, que é do chão aí. No meio do mato já era, galera. Ó, então, se ó, cai no meio do mato, tchau, bolinha. E ele achou que eu subia até aqui e não ia ter um desafio. Só que a gente bolou um desafio pra ele, né, tio? Exatamente. A gente tá aqui em cima, se liga onde que ele tá. Ai, amor, dá um oi. Então, o desafio é o seguinte, eu vou tacar a bola daqui e ele tem que dominar lá de baixo. Olha a altura disso aqui. Deve ter mais de 50 metros. Brincando. Onde ela tá? Eu vou tacar assim. Não, não, não. Joga de boa. E o ruim, se eu errar o domínio, olha isso aqui. Se a bola descer, a descida aqui, já era. Perdi a bola. Aí tá muito alto, mano. Bola, hein, não pode espirrar nunca. Vamos lá. É agora, hein? Atenção, preparado? Vai. Então vai. Um, dois.
3 e já! Cadê? Volta. Segunda tentativa então, hein? A primeira deu uma espirradinha. Preparado? Vai. 3, 2, 1. Ixi, amor. Terceira e última tentativa então, hein? Ele falou que vai de coxa agora. Vamos ver. Preparado? Vai. 3, 2, 1. Ah, pegou na parede, mas vale, né? O primeiro nível lá é muito difícil, galera. É muito alto. Ajuda da parede. Mas vamos ver se eu consigo do nível um pouco mais baixo ali agora. Vamos então pro segundo nível, né? O primeiro deu assim, mais ou menos com o auxílio da parede. Vamos ver se agora vai. Aqui é o patamar de baixo. Filma lá, tio. Deve ter o quê? Uns 20 metros? Por aí. Vai, essa daí duas tentativas só, hein? Né? Mais baixinho. 3, 2, 1. Ai, muito fácil, amor. Vai, vou devolver pra você, tá vendo? Então vai. Ai, vai. Ó o formigueiro. Vai, ainda tem que devolver. Desafio. Vai, vai, volta. Vai, tio. Vai, tio. Vai. É a segunda tentativa então pra ele dominar e devolver aqui pra gente. Vai, amor. 3, 2, 1. Calma, agora eu tenho que voltar pra devolver. Pode ir? Uhul! Bom, galera, esse foi o vídeo, então já estamos voltando aqui rapidão. Tá escurecendo, vamos acelerar. Porque, né? Mano. Filha da mãe, velho. Olha no que eu tropecei, velho. Parece uma cobrinha. Cara. É que tem um espinho gigante. Nossa. Vamos encerrando o vídeo por aqui que já tá escuro. Eu já tenho meio de trilha, ainda mais voltando no escuro, velho. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, compartilha pra geral, que segue todo mundo no Instagram. O meu é Matheus11, da Laís Elaiz Toma e do Tio Show, que foi nosso parceiraço, Under Hills. Isso. Vou deixar aqui embaixo pra vocês seguirem ele, que ele é muito gente boa. Vai ter muito vídeo desse ainda, em quadro novo no canal, jogando futebol em locais bizarros e locais diferentes. Tamo junto! Oh!